E aí, pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é mais um vlog de produção. Começando aqui a nossa primeira peça de um lindíssimo jogo de cozinha, no qual vou estar trabalhando com essas cores aqui, ó. Para fazer as flores e para fazer as flores, eu vou estar usando esse mesclado aqui, ó, da Charme, que eu usei na cor Raio de Sol. Eu vou estar usando o fio de dentro e o de fora. Essa é uma série, pessoal, de bastante peças desse jogo de cozinha. Vou estar aqui usando, ó, esse mesclado da BB, que é um mesclado verde-limão, ó. É esse mesclado aqui que eu vou estar usando para fazer os galhos. E vou estar usando para esse jogo de cozinha é esse daqui, ó. Que na verdade ele tem a cor 7136, que é uma sala, um vinho. É como você queira chamar, mas é essa cor aqui, ó. E vou estar fazendo os acabamentos com essa cor aqui, que é o laranja, ó, da Euroroma. Tô aqui, ó, com essas cores. Tô aqui com minha fita métrica, tô aqui com minha agulha. Vou estar usando para fazer esse trabalho com essa agulha aqui, ó, a 2,5. Tô aqui com minha balança. Então, mostrando para vocês o material. Vamos trabalhar e eu já volto mostrando a peça para você. Voltei aqui já com minha primeira peça pronta, ó. Já está aqui, já fiz a aplicação e tudo certinho. Vou agora tá mostrando para vocês. Bom, aqui, ó, tá abrindo. Essa é a minha primeira peça. É a capa de galão. Minha cliente pediu essa peça também. Então, resolvi fazer primeiro essa daqui, ó. Daqui a pouco eu vou colocar ali no galão e vou mostrar para vocês como ela ficou. Comecei aqui da seguinte forma, ó. Fiz essa parte do círculo dela toda fechada, para que fique mais, digamos assim, fácil da cliente tá usando pela questão de não pegar tanta poeira, já que a gente mora numa região bem empoeirada, né? As coisas tudo ficou empoeirada, então eu fiz dessa forma. Fiz aqui, ó, uma, duas, três carreiras com o fio Marsala. Fiz uma com laranja, mais três com Marsala, um com a laranja e mais três com Marsala, antes de começar a parte do que não aumentava. Nessa primeira parte aqui, ó, a gente vai seguindo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 carreiras. Lembrando que aqui a gente faz aquela sequência sempre de círculo para que ela não possa ficar emborcando, que é nessa segunda carreira a gente faz um aumento para cada ponto, na terceira carreira a gente faz um ponto, um aumento, na terceira carreira, no caso aqui já na quarta, a gente faz dois pontos, um aumento. Aqui, 3 pontos, um aumento, 4 pontos, um aumento, 5 pontos, um aumento, 6 pontos, um aumento, 7 pontos, um aumento, 8 pontos, um aumento e 9 pontos, um aumento. Partindo agora para essa parte aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, a parte que é a parte do, digamos assim, da parte que desce reta. Essa parte que desce reta eu fiz da seguinte forma, ó. Entre um espaço e o outro dos pontos que a gente fazia os aumentos, eu fiz os grupinhos que era 9 pontos, ó, entre um aumento e outro, e pulei os 2 pontos que a gente fez o último aumento, colocando duas correntinhas. E aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 carreiras seguindo normalmente, sem aumento e sem diminuições, porque aqui é a parte reta, né, que cai do nosso galão. Aí, aqui, ó, para finalizar, eu fiz essa intercalação que é para dar esse efeito degradê, que é uma laranja, uma Marsala, uma laranja, uma Marsala, uma laranja. Aqui no final eu fiz duas laranjas e o biquinho no final com uma Marsala. E ficou com esse efeito aqui, ficou muito bonito. Apesar de ser cores fortes,
mas elas super combinam o laranja, que é um tom meio avermelhado, né, digamos assim, com o Marsala, que é um tom de vinho. Aí elas são tons fortes, né, cores fortes, mas elas super combinam. Agora aqui, ó, essa flor eu fiz já a videoaula dela e fiz com esses galinhos aqui, com esses galinhos, com essa questão aqui do, como é que eu posso dizer? Com essa flor, com esses botões. Então, ó, tá super, digamos assim, destacado, que o verde dá um contraste especial. Fiz o botão da flor aqui, ó, com o laranja, que é para vir combinando com as outras cores, e fiz com um raio de sol essa flor aqui, ó. Esses galinhos ficaram muito bonito, e eu já fiz a aplicação, e agora eu vou estar colocando ali no ou antes de colocar no galão, eu vou estar pesando quanto foi que eu gastei, já que eu usei um cone fechado do cone de 600 gramas. Deixa eu pesar aqui para mim saber quanto eu gastei de material nessa capinha. Vamos lá, ó. 300. Peraí, deixa ela parar. 376 gramas nessa capinha de galão. Então, por ela ser um ponto assim fechado, esse jogo de cozinha vai ser todo dessa forma. Não será um jogo tão econômico, pessoal. Então, mas que vai ficar bonito, vai. Então, vou colocar ali no galão para mostrar para vocês como ficou. E aí, eu já falo para vocês que já tem a videoaula dela. Vou deixar o link na descrição do vídeo. É uma capa bem fechadinha, ó. Eu fiz ela com esse fio número 6, porque, como é jogo de cozinha, geralmente as pessoas lavam bastante. Então, para não ser uma peça muito pesada, eu escolhi o fio 4. E eu super indico para trabalhar essas peças, porque o fio 6 ele é bem pesado e acaba que, digamos assim, sendo um pouco mais rústico, né, do que o fio 4. O fio 4 ele é mais delicado. Então, pessoal, ó, vou estar colocando agora no galão para vocês verem como ficou, vocês terem uma noção. E no final do vídeo eu vou deixar umas fotos que eu tirei mostrando para vocês como ficou linda a nossa capinha para galão de água. Lembrando que essa é a primeira peça dessa série aí dos jogos de cozinha que eu vou estar fazendo para vocês. Então, vem comigo e não deixe de se inscrever para acompanhar todas essas peças que eu vou estar mostrando para vocês. Ó, coloquei aqui no galão só para mostrar para vocês como ficou, ó, a parte da aplicação direitinha. Aqui, ó, mostrar também a parte, ó, daqui que ficou bem cobertinha, ó, se a pessoa gosta de um trabalho bem feito, um trabalho bem supersticioso, como supersticioso não. Como é que diz? Um trabalho bem caprichado, ó. Aqui ficou bem perfeito, ó. E aí, ó, mostrando agora direitinho aqui, ó. Ficou dessa forma. Essa flor com esses galinhos de folhas aqui ficou muito bonito, ó. Ficou bem caprichado. E aí, ó, tem aqui a parte desse mescladinho, ó. Ficou dessa forma, intercalando, fica muito bonito também. E aí, pessoal, ó, essa é a nossa capa de galão. Ficou perfeita. Eu amei. Amei também a combinação, ó, que é esse vinho, que é o Marsala. O Marsala se torna um vinho no fio Apolo. E também a combinação com esse laranja, ó. Esse laranja ficou maravilhoso. Esse mesclado aqui, raio de sol, ficou muito bonito também, ó. E essa combinação com esse verde e o botão laranja. Então, pessoal, essa é só a nossa primeira peça, como eu já falei. A gente vai fazer uma sequência de jogo de cozinha e espero que vocês gostem. Então, é isso. O nosso vídeo de hoje está chegando ao fim, agradecendo cada um de vocês que estiveram aqui com a gente. E é isso. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o nosso próximo vídeo, que é a nossa próxima peça.
desse lindíssimo jogo de cozinha, que quando tiver todas prontas, eu vou estar mostrando para vocês.